Olá, muito bom dia. Eu hoje vou fazer baba de camelo. Para isso, eu preciso de uma lata de leite condensado, que vou começar por cozê-la na panela de pressão. Durante uma hora, como vê, está coberta com água e durante uma hora vai a cozer na panela de pressão. Há quem coza em 45 minutos, mas eu gosto do leite bem escurinho. Então, deixo ficar uma hora. Agora, o leite condensado já está cozido. A lata já arrefeceu um pouco, vou abrir, mas ainda está um pouco quente e é preciso ter muito cuidado. Eu vou utilizar oito ovos, portanto, para esta sobremesa é só o necessário: uma lata de, condensado, de leite condensado e 8 ovos. Agora, como vêem, o leite está mesmo bem cozidinho, vou juntá-lo aqui nesta tigela. Ainda está morno. Ou seja, está mais quente, mais para o quente do que para o morno. Porque eu gosto de fazer isto porque eu vou juntar as gemas do ovo ao leite e não vai nada ao lume mais. Então, para que a gema fique bem misturada e bem cozidinha, não ficar o ovo cru, eu gosto de fazer isto com o leite ainda mais para o quente. Portanto. Mas é preciso ter muita atenção, mexer muito bem o leite. Agora vou separar então as gemas das claras. Cuidadosamente para que não fique nenhum bocadinho de gema nas claras, porque senão torna-se muito mais difícil de levantar as claras em castelo. Agora junto umas pedrinhas de sal às claras para bater em castelo bem firme. Eu começo pelas claras, portanto, que entretanto o leite está a arrefecer um pouco mais. Agora estão bem firmes, como vê, não caem. E agora então vou juntar as gemas ao leite e mexer tudo muito bem para que fique tudo muito bem envolvido e para que o ovo fique bem misturado neste leite condensado. Já está? Agora é só juntar as claras batidas em castelo ou creme do leite mas mexendo com muito cuidado aqui já não vamos bater mais nada é portanto, com a varinha vou com o fué vou vou misturando uh, mas de forma portanto a não bater para que não quebre portanto as claras e não fica mousse depois em líquido, portanto, ela vai ficar uma mousse mesmo, uma espumazinha toda muito boa, muito saborosa. E pronto, é isto: é, é uma sobremesa muito fácil de fazer. Como podem ver, pode depois de feita, pode salpicar com, com amêndoa picada. Se quiser, se não quiser, eu não, eu não fiz. Usei mesmo, servi mesmo assim. É uma sobremesa, como eu disse, muito rápida e muito saborosa. Portanto, continua a envolver tudo muito bem. E pronto, a moça já está. Não se esqueça: partilhe este vídeo com os seus amigos, deixe o seu like, subscreva-se no canal e ative o sininho para que assim possa receber todas as novidades que eu coloco aqui. Vou colocando aqui. Pronto, agora vou só é passar a mousse por uma taça de vidro. Ela ainda está morna, vou ter que esperar que arrefeça um pouco mais para depois colocar no frio. É aqui está o resultado. Pronto, é isto. Espero que tenham gostado da minha companhia. Eu gostei da sua. Quero agradecer a sua atenção, a sua disponibilidade de estar aqui comigo e até ao próximo vídeo. E muito obrigada.